Bem, pessoal, sejam bem-vindos a esse gameplay de Left 4 Dead 2. Vamos começar aqui jogando no nível avançado, que seria o hard, acredito eu. E vamos ver como é que eu vou me sair. Eu sei que eu vou me sair bem. Mas vai demorar. Pra zerar vai demorar. Então vambora. Uma das coisas que eu aprendi aqui é sempre ficar abaixado, porque eles podem te ajudar, esses teus amigos, né? Podem te ajudar atirando nos zumbis. Então é uma vantagem ficar sempre baixado. Tô dizendo que eles sempre vão te ajudar, mas eles podem te ajudar. Tem mais, é mais facilidade eles te ajudarem do que você em pé. Porque aí você em pé, eles acabam atirando em você também. Assim como você atira neles, né? Pegar duas armas é muito bom. No caso, duas pistolas. Ih, o zumbi parou. Vamos lá. Ah, eu que pula. Droga. É. Assim, nesse. Caraca, gordão. Gordão que posta. Zumbi vindo do nada, cara. Eu falei que eu joguei na apresentação do jogo, na intro, né? Que eu fiz, eu comentei que eu testei o jogo. Droga. O zumbi ainda tá pensando se cai ou não? Então, é o que eu tava falando, que era difícil. O jogo vai ser difícil concentrar e falar, mas tudo bem, eu vou tentar. É, eu joguei no normal pra testar o jogo, então eu passei a fase normal. Mas aqui, caramba, tem muito zumbi. Os zumbis não morrem, né, pra não ser muito redundante. Não morrem com muita facilidade, não. Opa. É, pega uns itenzinhos pra jogar neles também. Estão mortos? É, já. Adrenaline shot here. Caramba, quem berrou? This elevator's broke. We better follow the stairs. Ah, tem uns ali vindo. Caraca, fortão já? Que isso? Caraca, me matou assim de bobeira. Que isso? Hey! Come back! Come back! Oh, he ain't coming back. Bem, pessoal, vamos para nossa segunda tentativa. Sejam bem-vindos para esse gameplay, né? Eu como eu, sei lá quanto tempo passou, deve ter passado uns 5 minutos e eu morri assim de bobeira, eu vou deixar essa morte, né, no vídeo. Então essa é a minha segunda tentativa de passar a fase no hard. Vamos ver como é que eu vou me sair de novo. Eu já aprendi que hard é hard mesmo. E acabei de aprender outra coisa no hard, que as fases mudam. Ou seja, tem chance de serem aleatórias. Então talvez aquele... O fortão lá, que é, são um dos personagens, um dos zumbis principais, vamos dizer assim. Talvez ele não venha naquele lugar lá de novo. Venha antes ou venha depois. É interessante que ele é aleatório. Caraca, um monte de zumbis. Ah, de repente... Pode ser até os mesmos zumbis. Só que eles vieram de outra forma, porque eu devo ter feito alguma coisa diferente. Caramba. Tem mais zumbi aqui? Ah,
Não, o cara passou na minha frente, pelo menos mataram o gordão. Vem aqui. Não dá pra pegar não, então. Já que eu fui da última vez, eu fui por ali, eu vou por aqui. E é o que vomita. Na verdade eu nem fui por aqui. Tem um desfibrilador aqui. Ah, o que cospe ácido. Então, aí tem uns zumbis assim, que são meio principais, né? O fortão. Aí tem o que cospe ácido. Tem... Opa! Energia. Melhor energia do que o de... Distribuidor. Será que abre essa porta? Não. E... O que mais? O gordão que explode. Também, acho que eu já falei dele. Magnum here. Bem, eu não lembro se eu falei dele. O que importa é que... E é o que pula. E é o que pula também. Acabei de... Lembrei dele, né? E tem mais outro lá que é uma perigosa. Que ela fica chorando. Eu vi que passou um zumbi fortão aí, ó. Opa, matou um gordão. Então não foi o fortão que passou, foi o gordo. Tem um item ali, mas eu acho que eu já tenho. É interessante também que eu percebia. No normal também acontece. Caramba, que isso, gente? No normal também acontece. Se você ficar muito tempo parado... É, aparece mais zumbis. Assim, vem uma horda de zumbi pra você se virar. Tipo, não quer avançar no jogo? Então se vira aí. Aqui o elevador tá ruim. Aí eu tenho que ir pro outro lugar pra pegar o elevador. Que isso, alguém derrou aí. Tá com fumaça? Ah, aí tem um que joga fumaça, eu acho que é o linguarudo. Também tem o linguarudo, eu lembrei agora. É um zumbi que tem a língua e te puxa, sei lá. Ah, esse aqui é bom, essa granada. Essa granada de luz. É melhor do que... Do que a do vômito, eu acho. Caraca, esse que pula é muito chato, cara. Olha o outro, passa na minha frente. Depois fica falando, pô, não me atira em mim, não. Sabe, eles falam, né? Chorando. Acho que se vier um monte de zumbi eu tenho que jogar logo. Bora pessoal, me ajuda aí. Caramba, jogaram ácido. Se que tivesse morrido esse zumbi. Quase que eu atiro no cara. Tá cá mesmo. Tô vendo. Pô, o pessoal do hard aqui... O do normal eu achei eles mais proativos aqui. Caraca, os caras não atiram não. Opa. Ah, mandei errado.
não imaginei que eles viriam. Ah, o cara que vomita, droga. Vou tentar subir, mas eu não tô conseguindo. Caraca, vem muito zumbi. Alguém tem que curar o Ellis. Alguém tem que curar. Eu não vou poder curar ele não, porque esses, o normal, eles são mais proativos, né? Ou esses três personagens que me ajudam. Pô, aqui os caras não fazem nada. Pelo menos é o que eu tô sentindo. Os caras não estão fazendo nada. Vamos seguindo. Tem mais um ali. Chegar muito perto tem que dar pancada. Aí, o outro se joga na frente. Aí depois fica reclamando, não atire em mim não. Opa, alguém tá me curando, até que enfim. Não, essa de granada é melhor. Bem, vou lá pegar o elevador. Ih, ainda tem gente no elevador? Saber que estava ocupado ou não. This elevator works. Vambora. Aqui é uma parte interessante. Que eles se conhecem. Na verdade, eles não se conheciam, né? Eles simplesmente se encontraram e se juntaram. Foi um negócio bem tácito. Eles não marcaram nada, não se conhecem e agora se conheceram no elevador. Aqui fora, espero que tenha uma metralhadora. E vamos ver. Eu tenho que abrir. Opa, tem a metralhadora aqui. Vou tentar jogar o negócio pra expulsar eles daqui. Apesar de não terem vindo tantos, pelo menos por enquanto. Foi. Vambora, pessoal. Aqui não. Eu achei maneiro, cara, que a visibilidade desse lugar aqui em chamas, tu não vê nada. É muito interessante. Bem, eu não preciso de pílulas. Vambora. Caraca, eu nem vi, ainda bem que atiraram nele. Opa, tem um life aqui. Alguém pegou? Pegou. Um deles pegou o life. O que vomitou? Vomitou exatamente aqui, cara. Não, ele tá certo. Ah, eu pensei que era um zumbi, atirei no cara aqui, ó. Caraca, o portão. Pô, valeu, obrigado por atirar no portão, que eu nem tava vendo direito. Então, a visibilidade aqui é muito maneira. Se vocês não estão vendo nada no vídeo, até porque o YouTube também perde mais qualidade, né? Caraca, mas eu também não consigo enxergar muita coisa não. Espero que no vídeo upado fique tranquilo pra se ver. Opa. Eles estão atirando em onde? Então, os caras estão vendo melhor do que eu. Obrigado por matarem, porque o bicho pulou certinho. Não era o que pula. Pra cá. Pra cá. Opa, alguma coisa. Ó, mataram o que vomita. Pra cá mesmo. Vou tacar a granada.
Pra ganhar tempo. E o gordão? Explode ou eu explodir o gordão? E o portão de novo. Pô, os caras estão afiados agora, hein? Bem, ali é o final da fase já, dessa etapa. Ganhei alguma coisa ali. E vou encerrar o vídeo entrando aqui. Uma coisa interessante é que eu ia ter que entrar nessa porta e fechar do lado de dentro, que se não fechar, fica vindo hordas de zumbi até você fechar a porta. Mas no caso eu vou entrar, fechar a porta e vou encerrar o vídeo. Pessoal, obrigado por assistir até aqui. Abraço. Oh, hell yeah!